Começa agora para toda a região o TVR Auto, o maior e melhor programa de vendas do setor automotivo. Se você quer comprar ou vender um carro, se você está procurando uma boa oferta, as melhores lojas estão aqui. Serviços, as maiores empresas estão aqui no nosso programa também. E se você curte carros novos e também o antigo mobilismo, você tem um espaço especial no nosso programa, que é o Garagem das Carangas. Você vai adorar. Aliás, o programa é sensacional. Está começando agora, aqui na TVR, o TVR Auto. Vem com a gente! Feirão Feliz Carro Novo Exclusive. São mais de 100 carros a preços incríveis. Financiamento sem entrada ou entrada em até 12 vezes. Taxas a partir de 0,99 ao mês. Parcelinhas a partir de R$ 499,00 com a primeira só em fevereiro. E tem mais. Primeira parcela do IPVA ou tanque cheio por nossa conta. Aproveite seu 13º salário. Passe o Natal numa boa e diga adeus ao ano velho de carro novo. Confira as ofertas. Começou aqui a semana de ofertas e de festas. Final de ano, festa, muita alegria aqui na Exclusive Automóveis com duas lojas. Em Itu. E aqui no Éden, em Sorocaba, chama aí, 15-997-75-8605 e também 998-11-6010, fala com o Kelvin. Aqui temos hoje 7 propostas para você, chama aí. Essa é sua primeira oferta, uma Hilux, uma CR-V, uma, ó, diesel 3.0, único dono, revisada, completinha, linda. Hoje, com ótimo preço, chama aí no celular e no WhatsApp, confira. E agora, outra nave para você, uma Captiva 2.4 Sport, única dona, baixa quilometragem, revisada, a Step nunca rodou. Este carro aqui, ó, preço de um carro popular seminovo, aqui você vai levar uma nave para sua família. Venha conferir que qualidade tem esse carro, chama aí, vem aqui na loja, venha conhecer o produto. É, e aqui um carro 7 lugares, um carro para a família. Aqui, um carro conhecido, manutenção barata, um carro que todo mundo quer, 7 lugares, famosa, muito bem vendida. E hoje aqui na oferta para você, me chama aí. Esta aqui está revisadinha e um preço maravilhoso. Para você comprar essa semana de festas aqui, para você poder viajar com a sua família, praia, chácara e etc. Chama aí. Agora aqui outra oferta para você, um famoso Corsa Max. Isso mesmo, um Corsa Max 1.4, não é 1.0 não. Aqui não arrasta asa não. Venha conferir, um carro maravilhoso, mensais de R$ 600. R$ 600 por mês, sem entrada. E esta aqui para você, hein? A bela, a querida, a desejada estrada cabine dupla versão Adventure, Aventura, completa, 1.8 flex para 5 lugares, com espaço no porta-malas lá, separado da cabine, para você ir para a chácara, levar uma muda de planta, trazer, sujou, é só lavar. E aqui com 4 pneus novos, revisada, com inclinômetro, bússola, todo o recurso da modernidade. Aqui é claro que dá! E para finalizar aqui, ó, o desejado, o querido, o famoso HB20. Aqui, ó, na oferta para você. E que cor maravilhosa. Venha conhecer, venha ver. Baixo KM, sem entrada. Aqui eu faço para você. Quanto? Ah, venha falar comigo. 997-758-605. Porque aqui você sabe que é claro que dá! Estamos com as lojas cheias de ofertas. Vocês viram aí? Quem não compra é porque não quer. Porque aqui sempre dá. Aqui é claro que dá! Feirão Feliz Carro Novo Exclusive. Em Sorocaba. E Itu.
E daqui a pouquinho, mais dicas automotivas da WRA. Auto 7354 para você trocar de carro agora. Dá uma olhadinha aqui numa opção bacana de sedã para você que quer trabalhar com aplicativo, num ótimo custo-benefício para você. Gente, um Gran Siena 2015. Completaço, o carro tá bacana por dentro, por fora, pode vir e conhecer de perto que eu sei que você vai gostar. Esse daqui, ó, assina embaixo, precinho especial entrada, que pode ser parcelada, pequena entrada, mas se você estiver preocupado com ela, eles parcelam pra você. E ainda, ó, as parcelinhas de R$ 699 nesse carro legal, quatro portas, bacana pra você que quer trabalhar com aplicativo. Chama aí no WhatsApp, 991754684, e vem, fecha negócio bacana. Auto 7 pra você, tem Classic também? Tem sim, senhor, um Classic 2010, pequena entrada e parcelinhas de R$ 499. É essa parcelinha que você procurava? Acabou de encontrar, vem voando pra rua 7 de setembro, 354, que esse carro tá aqui, esse Classic tá aqui te esperando. Não demora, parcelinhas de R$ 499. Bom, bom demais, fala sério. Chama no WhatsApp aí, 991754684, e fala: o carro é meu, me espera que eu tô chegando. E que tal um New Fiesta? Então vem pra cá, vem pra Auto 7, número 354, na rua 7 de setembro, que o pessoal tá te esperando pra fazer aquele negócio bacana pra você. Ó, vamos lá, esse daqui é o Fiesta, New Fiesta 1.6 SE 2012, completíssimo. Tem tudo, tá? Não tem preocupação, não, tá completaço. E ainda, ó, entradinha e parcelas de R$ 699. Campeão, hein? Vem, tá te esperando, não demora. Chama no WhatsApp também para negociar da sua casa, 991754684. Dá uma olhada nesse carro incrível que você encontra aqui na Auto 7354, rua 7 de setembro, 354. É uma Outlander maravilhosa, 2010. Bancos em couro, automática, comando no volante, completíssima pra você, uma SUV show. E ainda com uma condição especial. Tá curioso? Chama no WhatsApp 991754684 e eles vão te dar mais informações. Pede um descontinho especial, pede um parcelamento show, eles vão caprichar. Aqui na Auto 7354 você encontra carro com bom preço, econômico. Dá uma olhadinha, ó. É um Palio Attractive 2014. Uma pequena entradinha e parcelinhas de R$ 599. O carro tá bacana. Se eu fosse você, não perderia tempo. Vai que alguém chega primeiro e você perde, né? Ou então chama no WhatsApp. Já falou, ó, segura o carro que eu vou chegar aí. É o 991754684. Ligue ou chame no WhatsApp. Tem o fixo também, 3233-0468. É Auto 7 Veículos. Quer começar o ano de carro novo? Só na Premium Seminovos você consegue. Aqui tem negócio bom. Tem carro sem entrada, tem carro com parcela pequenininha, entrada lá embaixo. A entrada dá pra parcelar no cartão de crédito, gente. É disso que eu tô falando. Tá com um carro aí, quer trocar? Quer troca com troco? Tem também. Traga seu seminovo, será bem avaliado pra você sair com um carro novo. É na Premium Seminovos, na 7 de setembro, número 301, marca bem esse nome. Ou então já manda mensagem pra adiantar o negócio na internet, pelo WhatsApp 981900158. Anotou esse WhatsApp? Então pode mandar mensagem pra cá, porque tem muita oferta boa a partir de agora. Olha só, um Fiat Palio Fire Economy 1.0. Esse é 4 portas 2014. Uma pequena entrada. De quanto? De quanto? 3 mil de entrada. E parcelinha de 659. É disso que eu tô falando. Um carro flex, economy, é um Fiat Palio, 4 portas, novo 2014. Gostou desse carro? Bora, bora levar, porque a Premium tá numa condição muito boa. Vem ver de perto. 3 mil de entrada e parcela de 659. Corre buscar seu Fiat Palio. Esse é um Fox, Volkswagen Fox 1.6 Flex. Esse aqui é o MI Direção Trava ano 2013.
vidros elétricos também. Que bacana esse carro, gente. Uma cor bonita, um vermelho bem chamativo. Uma pequena entrada e a parcelinha de 699. Mas espera aí. Parcela de 699, uma pequena entrada e você sai de Fox 1.6. Fox 1.6 2013. É claro, é disso que eu tô falando. Bora levar seu carro novo. Aqui na Premium você vai fechar um bom negócio e vai sair com esse Fox. Então acredite, corre pra cá. Renault Logan. Olha que carro bonito. O Renault Logan é um carro presença, hein, meu amigo? Esse aqui tá com baixa quilometragem. Só 42 mil quilômetros para um carro 2015, carro de garagem praticamente. Ele é modelo Authentic Flex. Uma pequena entrada. E a parcelinha de quanto? 699. Peraí, só isso? Carimba aí. 699 de parcela, uma pequena entrada. Dá para parcelar a entrada no cartão de crédito. É disso que eu tô falando. Um Renault Logan nessa condição 1.0 Authentic. Vem buscar, então manda mensagem agora no 981-90-0158. Que carro incrível, hein? Renault Logan, esse vai ser seu. Ford EcoSport 1.6, essa aqui é a Freestyle. Esse modelo é lindo, hein? É 2012, completinha Flex. Freestyle da EcoSport é diferenciada. Uma pequena entrada e mensais de quanto? 729. 729 num carro alto, bonito, imponente, que é uma EcoSport. Você vai andar de EcoSport, meu amigo, minha amiga. Então corre pra cá na Premium Seminovos, na 7 de setembro, número 301, e vem ver de perto esse carro. Mas não esqueça esse nome, é Premium Seminovos. Vamos falar de um carro sem entrada, Volkswagen Gol. Esse aqui é o City 1.0 Flex completinho, ano 2015. Que carro lindo, hein, gente? Que carro lindo! Ele tá muito bem conservado, pode ser seu, porque é sem entrada. Vai ficar tranquilo, numa boa esse começo de ano, porque a grana que você daria pra entrada vai ficar no seu bolso, meu amigo. Então, corre ver esse carro de perto, veja essa condição, liga agora 981-90-0158 que você vai levar esse carro, esse Gol vai ser seu! Seu sonho é ter uma S10. S10 é o seu sonho. Vamos realizar. Vai realizar o sonho porque esse começo de ano você vai começar com o pé direito. Chevrolet S10 LTZ. Essa aqui é linda. 2.4, 4x4, cabine dupla, 2013. Flex, que linda, gente. S10, linda, linda, linda. Você gostou? Eu sei que você gostou. Então venha ver de perto, porque a condição está imbatível. Um carro como esse, nessa condição, você não encontra em qualquer lugar, não. Só na Premium Seminovos. Liga, manda mensagem. 981-90-0158. Tá sem o celular? Liga no fixo da loja. 3037-7005. Na 7 de setembro, 301. Chevrolet S10 é o sonho que você vai realizar. Quer um carro econômico? Fiat Palio. Palio 1.0 MPI atrativo. Esse aqui é Flex 2014. Direção, vidro, trava, uma pequena entrada e parcelinha de 599. Pensa bem, essa parcela cabe no orçamento aí da sua família, no seu orçamento. Você é solteiro, quer um carro para começar? Fiat Palio 1.0, que carro lindo, gente! Só 599 de parcela com uma pequena entrada. Então corre buscar, corre, porque Fiat Palio, com a parcelinha baixinha, vende e vende rápido, é na Premium! Peugeot. Peugeot é um carro fantástico, gente. Esse é o 408. Vai vendo esse carro. Vai olhando, vai admirando. Esse é o modelo Allure, 16 válvulas, sedã. Carro de patrão mesmo. Peugeot 408 Allure sedã, completinho, ano 2012. Ah, ele é automático, flex. É isso mesmo que eu falei? Automático 2.0. Entrada, pequenininha entrada. Dá para parcelar até no cartão de crédito. Pode trazer o seu carro também para negociar. Sua moto serão bem avaliados, porque a parcelinha nesse aqui, pequena entrada e parcela de quanto? 759. É disso que eu tô falando. 759. É o que eu falo para todo mundo. O melhor negócio, a menor parcela na Premium, gente. E esse Peugeot, Peugeot 408, vai ser seu. Corre buscar! Fiat Siena 1.0, esse aqui é Flex, olha que bonito, modelo L, 1.0 Fiat Siena, mas é um carro bacana, hein? Olha isso, olha só, um carro preto, bonito, 2014, uma pequena entrada e a parcelinha dele, quanto? Só isso? O quê? 629 de parcela num Fiat Siena? É um carro comprido, bonito, grande, dá pra curtir com a família, olha, dá até pra trabalhar com aplicativo nesse carro e ganhar dinheiro, é disso que eu tô falando, uma parcelinha dessa, uma pequena entrada. Entrada e parcela de 629. É um carro novo, hein, gente? 2014, Fiat Siena. Pode avisar os amigos, marca todo mundo aí, quem tá procurando um carro, porque na Premium está o carro que você procura!
Quer começar o ano com o pé direito? O nome é Premium Seminovos. O carro que você procura está aqui e numa condição muito boa. Vamos fazer o seguinte, mandar mensagem agora para cá e falar: eu quero um carro novo, eu tenho um seminovo, eu quero trocar, eu quero comprar um carro. 981 90 0158. Ou então venha direto para a loja, 7 de setembro, número 301, e marca bem esse nome: Premium Seminovos. Esse é o nome, essa é a loja. Então, vamos começar o ano com o pé direito. Corre para cá! Olá pessoal, sou Wilson Roberto da WRA e hoje a dica é sistemas de freios. Pessoal, a dica de hoje é o seguinte: muitas pessoas falam para a gente trocar pastilha, tem que retificar disco? Tem por quê? Quando a pastilha sai do disco usado e tudo mais, ela sai com uma deformação muito grande na pastilha. Quando vai colocar num disco já, que está ondulado, numa pastilha praticamente reta, você não consegue a melhor eficiência e a melhor frenagem desse veículo, né? Então o que acontece? Toda vez que você vai trocar a pastilha, o correto é retificar o disco, desde que o disco esteja na medida pedida pelo fabricante, que todo disco vem marcado, sem exceção. Pode ser nacional, pode ser importado, todos eles têm medidas. Então, se a medida está perfeita para a retífica, tranquilamente você pode fazer. E aqui tem um exemplo da pastilha quando sai do carro, né? Ela sai totalmente ondulada, totalmente deformada pelo uso do carro, que é normal, tá? E aqui um exemplo de uma pastilha nova. Você vê que ela é totalmente reta. Então, se essa pastilha for aplicada num disco totalmente ondulado, não vai dar uma eficiência boa do freio. O carro vai sentir o pedal meio borrachudo, meio elástico, né, o pedal, e a frenagem vai ser comprometida. Depois de retificado esse disco, esse aqui é um disco anterior, né, sem retífica ainda, ele já está medido, está na medida especificada pelo fabricante. Depois de retificado, ele fica assim, perfeito. Então, pela essa perfeição, o que acontece? A pastilha é reta, o disco também está reto. Agora, se você colocar uma pastilha ondulada num disco totalmente reto, também não vai dar a correta frenagem. Então, o que acontece? Retificou o disco, perfeito, medida correta, pastilha nova. Pastilha tem N marcas e N preços. Sempre lembre de colocar uma pastilha original, por causa de barulho, por causa de fuligem e uma boa frenagem. Fica a dica da WRA para vocês. Auto 7 Glass 3412-2222, 2019, para começar com o pé direito, só aqui. Venha para cá na 7 de setembro, número 328, ou liga 3412-2222. Bora fechar o negócio, porque aqui você pode trazer o seu seminovo, sua moto, serão bem avaliados. Estaciona na porta da loja, CPF, RG, comprovante de residência e tenha na lista de crédito aqui na loja. Tudo para facilitar a sua vida. Estamos falando de Auto 7 Glass 3412-2222. Hora de conferir a oferta, vem comigo! 3412-2222, estamos falando de Auto 7 Glass, estrada de vento, já vem com um monte de acessórios. Que carro lindo, três portas, carro sensacional, para você rodar numa boa, para você trabalhar também, por que não? Estrada Adventure, essa aqui é 2015, é cabine dupla, tem três portas, 1.8 flex, completinha. Ah, esse carro vai vender rápido, tá num preço muito bom. Quer saber a condição desse carro? Liga agora, 3412-2222, e diga: eu estou vendo nas redes sociais, eu estou vendo esse carro, essa estrada de vento, eu quero pra mim. Então liga, 3412-2222, porque
CPF, RG, comprovante de residência, tem analista de crédito aqui na loja. A facilidade para você levar um carro aqui na Auto Class é incrível, gente. Então corre, corre buscar Estrada Adventure. Essa daqui vai vender bem rápido, corre! 3412-2222, Auto 7 Class. Estou aqui, ó. Estaciona na porta da loja, vem direto e vem ver oferta. Oferta como essa, um Ford Fiesta 100% financiado. É disso que eu tô falando, gente. Vermelho, bonito. Esse aqui é completo, 1.6 Flex. É 2014, tá bem conservado. Bom pra trabalhar com aplicativo. E a primeira parcela pra quando? Só pra março. Ficou bom pra você? Então corre pra loja ou liga agora. 3412-2222. Porque nessa condição, esse carro bonito do jeito que tá, vai vender rápido. É um Ford Fiesta. No 3412-2222, você liga, se informa e esse carro vai ser seu! Auto 7 Class 3412-2222. Olha esse carro, gente. 2014, é o modelo LT 1.4, eu tô falando de um Prisma, gente, completinho, e tem o MyLink, aquele sistema, num som que você coloca já o telefone linkado nele, vai atender o telefone pelo som do carro. Isso é muito legal, todo mundo procura isso hoje em dia. Um Prisma LT 1.4 completinho, com multimídia top mesmo. Uma pequena entrada e planos em até 60 vezes, pra você curtir com a família. É prata, é bonito, aquela cor que não envelhece, que é legal mesmo. Ou então pra você trabalhar com aplicativo, é um bom carro. Porque ano 2014 é um Prisma LT e é completo. Melhor avaliação do seu usado. Tem um carro? Quer trazer pra cá? Tem uma moto? Serão bem avaliados. Você que tá ligado aí, pode ligar agora no 3412-2222, porque esse carro aqui, bonito do jeito que tá, vai vender rápido. Então, liga agora e já reserva. Eu quero o Prisma LT 2014, esse carro vai ser seu. É disso que eu tô falando, atendimento rápido, 3412-2222. Corre pra loja, na 7 de setembro, número 328, no centro, em Sorocaba, estaciona na porta, gente. Ou pode ligar no 3412-2222 pra adiantando o negócio. Gostou de algum desses carros? Então liga, meu amigo, minha amiga. O seu seminovo, sua moto serão bem avaliados pra você começar agora 2019 com o pé direito, com Auto 7 Class. Então corre pra cá! Você que estava esperando o momento certo para trocar de carro, ganhando presente ainda? A hora é agora. Vem para a Mailask Multimarcas. Você vai encontrar o carro que você precisa, com parcelinhas que cabem no seu bolso, com entrada facilitada e ainda vai ganhar presente. Se disser que assistiu no TVR Alto, polimento completo e higienização interna. Aí você gostou, não gostou? Então você vai ter que conferir os carros comigo, certamente vai ter o que você gosta, que você encontra. E para começar o ano com o pé direito, tem que trocar de carro aqui na Mailask. E tem Onix para você. Esse é um LTZ 1.4 2016, único dono automático, versão top de linha. Gente, conservação show, esse carro tá impecável, porque são apenas 13 mil quilômetros rodados. Então tá em estado de novo e tem oferta para você que disser que assistiu no TVR Alto. Tem um desconto de R$54.500 por R$53 e ainda aquele presentão de ano novo para você. Ganha o polimento completo e ainda higienização interna. Olha que carro bacana, esse que você procura, né? Tá querendo? Então vem pra cá, corre pra Mailask. É esse cruze dos seus sonhos. É um hatch LTZ 2013 automático completinho, com teto solar. Olha que carro bonito, gente. E ainda tem bancos em couro, multimídia completa, único dono, com apenas 66 mil km. Veículo em ótimo estado de conservação para você. E tem desconto? É claro que tem desconto. Tá curioso? Chama no WhatsApp 997720954. E meu conselho é que você venha aqui. Avenida Washington Luiz, 1900. Conheça de perto. Você vai gostar, eu tenho certeza. Eles facilitam para você levar esse carro e, ó, sair de carro novo daqui para entrar o ano com o pé direito, é claro, e ainda ganhando presente, porque se disser que assistiu no TVR Alto, vai ganhar aquele polimento completaço e ainda higienização interna. É, mas lá que é mamãe para você. E tem HB20 também aqui, é claro que tem. Esse daqui é um lindão, tá esperando por você, um R
1.6 2017 é automático, único dono, apenas 33 mil quilômetros rodados. O carro tá zeradaço, tá lindo e ainda com revisões em dia. Tem garantia de fábrica ainda, gente. Vale muito a pena, como comprar um carro zero, uma série especial para você da Hyundai e com vários opcionais. Tem desconto? É claro que tem desconto. De 54 por 52.800. Venha e confira de perto. E ainda se lembre de falar, eu assisti no TVR, para ganhar aquele presentão. Assistindo TVR Alto, ganha aquele presentão. São dois presentes para você. Presente de ano novo, olha que legal. Polimento completo e ainda higienização interna. E aqui na MyLask você também encontra picapes. Para o seu trabalho ou para o seu dia a dia, você tem várias opções aqui, hein, gente. Ó, Saveiro Cross 2017, cabine estendida, único dono, versão top de linha, garantia de fábrica ainda, com apenas 21 mil km rodados, gente. Tá novinha em folha, revisões em dia, veículo em estado de novo pra você e sempre tem desconto na MyLask de 65 mil por 63.800. E ainda não se esqueça, fale assistindo TVR Alto, tem presentão de ano novo. Polimento completo e higienização interna. Polimento mais higienização. Você sabe que se fosse pagar, seria um preço alto. E você está ganhando de presente. Então não demora não e não esquece de falar. E este é para quem procura um carro espaçoso, confortável, para curtir bons momentos viajando com a família. Tudo de bom.com. Kia Sportage, lindíssimo, gente. É um EX 2015, único dono, versão top de linha, automático, teto solar, bancos em couro, chave presencial, tem multimídia, um veículo sem detalhe nenhum de conservação, tá zeradaço, lindíssimo, com apenas 73 mil quilômetros rodados e tem aquele desconto especial da MyLask para você, de 87 por 85.800, vale a pena você vir e conferir de perto e, é claro, falar, assistir no TVR Alto para ganhar o presente, aliás, os presentes, que são dois. É o polimento completo e ainda higienização interna. Já escolheu seu carro? Então vem para MyLask, Avenida Washington Wiz 1900. Tem um WhatsApp para você, 997720954. Bem fácil. 997720954. MyLask Multimarcas. Mais de 50 anos e a tradição de bom gosto, excelência. Aqui você compra de olhos fechados. Vem. Olá pessoal, sou Wilson Roberto da WRA e hoje a dica é sistemas de freios. Pessoal, a dica de hoje é o seguinte, muitas pessoas falam para a gente trocar pastilha, tem que retificar disco? Tem. Tem por quê? Quando a pastilha sai do disco usado e tudo mais, ela sai com uma deformação muito grande na pastilha. Quando vai colocar num disco já, que está ondulado, numa pastilha praticamente reta, você não consegue a melhor eficiência e a melhor frenagem desse veículo, né? Então, o que acontece? Toda vez que você vai trocar a pastilha, o correto é retificar o disco, desde que o disco esteja na medida pedida pelo fabricante, que todo disco vem marcado, sem exceção. Pode ser nacional, pode ser importado, todos eles têm medidas. Então, se a medida está perfeita para a retífica, tranquilamente você pode fazer. E aqui tem um exemplo da pastilha quando sai do carro, né? Ela sai totalmente ondulada, totalmente deformada pelo uso do carro, que é normal, tá? E aqui um exemplo de uma pastilha nova. Você vê que ela é totalmente reta. Então, se essa pastilha for aplicada num disco totalmente ondulado, não vai dar uma eficiência boa do freio. O carro vai sentir o pedal meio borrachudo, meio elástico, né, o pedal, e a frenagem vai ser comprometida. Depois de retificado esse disco, esse aqui é um disco anterior, né, sem retífica ainda, ele já está medido, está na medida especificada pelo fabricante. Depois de retificado, ele fica assim, perfeito. Então, pela essa perfeição,
O que que acontece? A pastilha é reta, o disco também está reto. Agora, se você colocar uma pastilha ondulada no disco totalmente reto, também não vai dar a correta frenagem. Então, o que que acontece? Retificou o disco, perfeito, medida correta, pastilha nova. Pastilha tem N marcas e N preços. Sempre lembre de colocar uma pastilha original, por causa de barulho, por causa de fuligem e uma boa frenagem. Fica a dica da WRA para vocês. O TVR Auto volta já com as melhores ofertas. Auto 7 Class 3, 4, 12, 22, 22, 2019, para começar com o pé direito, só aqui. Venha para cá na 7 de setembro, número 328, ou liga 3, 4, 12, 22, 22. Bora fechar o negócio, porque aqui você pode trazer o seu seminovo, sua moto, serão bem avaliados. Estaciona na porta da loja, CPF, RG, comprovante de residência e tem analista de crédito aqui na loja. Tudo para facilitar a sua vida. Estamos falando de Auto 7 Class, 3, 4, 12, 22, 22. Hora de conferir a oferta, vem comigo! 3, 4, 12, 22, 22. Estamos falando de Auto 7 Class. Estrada de vento. Já vem com um monte de acessórios. Que carro lindo. Três portas. Carro sensacional. Para você rodar numa boa. Para você trabalhar também, por que não? Estrada Adventure. Essa aqui é 2015. É cabine dupla. Tem três portas. 1.8 flex. Completinha. Ah, esse carro vai vender rápido. Está num preço muito bom. Quer saber a condição desse carro? Liga agora. 3, 4, 12, 22, 22. E diga. Eu estou vendo. Nas redes sociais, eu estou vendo esse carro, essa estrada de vento, eu quero pra mim. Então liga 3, 4, 12, 22, 22, porque CPF, RG, comprovante de residência, tem analista de crédito aqui na loja. A facilidade pra você levar um carro aqui na Auto 7 Class é incrível, gente. Então corre, corre buscar Estrada Adventure. Essa daqui vai vender bem rápido, corre! 3, 4, 12, 22, 22, Auto 7 Class. Estou aqui, ó. Estaciona na porta da loja, vem direto e vem ver oferta. Oferta como essa, um Ford Fiesta 100% financiado. É disso que eu tô falando, gente. Vermelho, bonito. Esse aqui é completo, 1.6 flex. É 2014, tá bem conservado. Bom pra trabalhar com aplicativo. E a primeira parcela pra quando? Só pra março. Ficou bom pra você? Então corre pra loja ou liga agora. 3, 4, 12, 22, 22. Porque nessa condição, esse carro bonito, bonito do jeito que tá, vai vender rápido. É um Ford Fiesta. No 3, 4, 12, 22, 22, você liga, se informa e esse carro vai ser seu. Auto 7 Class 3, 4, 12, 22, 22. Olha esse carro, gente. 2014, é o modelo LT 1.4, eu tô falando de um Prisma, gente, completinho, e tem o MyLink, aquele sistema, num som que você coloca já o telefone linkado nele, vai atender o telefone pelo som do carro. Isso é muito legal, todo mundo procura isso hoje em dia. Um Prisma LT 1.4 completinho, com multimídia top mesmo. Uma pequena entrada e planos em até 60 vezes, pra você curtir com a família. É prata, é bonito, aquela cor que não envelhece, que é legal mesmo. Ou então pra você trabalhar com aplicativo, é um bom carro, porque ano 2014 é um Prisma LT, é completo. Melhor avaliação do seu usado. Tem um carro? Quer trazer pra cá? Tem uma moto? Serão bem avaliados. Você que tá ligado aí, pode ligar agora no 3412 2222, porque esse carro aqui, bonito do jeito que tá, vai vender rápido. Então, liga agora e já reserva. Eu quero o Prisma LT 2014, esse carro vai ser seu. É disso que eu tô falando, atendimento rápido, 3412 2222. Corre pra loja, na 7 de setembro, número 328, no centro, em Sorocaba, estaciona na porta, gente. Ou pode ligar no 3412 2222, pra adiantando o negócio. Gostou de algum desses carros? Então liga, meu amigo, minha amiga. O seu seminovo, sua moto serão bem avaliados pra você começar agora 2019 com o pé direito, com Auto 7 Class. Então corre pra cá!
está rolando nossa Confra da Garagem. É o nosso evento anual de confraternização para comemorar todos os eventos que rolaram durante o ano e que foram um verdadeiro sucesso. Estou até com um garupeiro lindão aqui, ó. Ó que show, tá curtindo o Garagem das Carangas, curtindo o rock, tava dançando aqui agora. Gente, esse ambiente que você já conhece, totalmente coberto, com praça de alimentação top, com chopp artesanal, com banda de rock de primeira, é aquele ambiente que você curte com os amigos, com a família, é show demais. Você que ainda não veio, fica o meu convite. Em janeiro a gente volta com muito mais e você terá a oportunidade de conhecer. Mas então, por enquanto, você fica com as imagens do evento de hoje, da nossa Confra da Garagem, o último evento do ano. Sempre presente aqui na Garagem das Carangas, porque é um amante do antigo mobilismo. E é claro, eu vou perguntar por que que você vem sempre aqui, o que é que te traz aqui, o que te motiva a vir, Ananias? É claro, primeiro o veículo antigo, carro antigo, que é paixão da maioria aí dos quarentões, né? E segundo que é bem familiar, lugar bem familiar, eu trago minha família, trago meus filhos, minha esposa, lugar de muito respeito. E carros maravilhosos que você tá vendo aí, o meu... Vou todo dia, não paro de arrumar, não paro de mexer. E é prazeroso, né? Gostoso, principalmente final de semana, né? Bom, eu vi que é esse Fuscão preto, lindíssimo o carro dele. Fala um pouquinho pra mim sobre esse carro. Você comprou assim, bom, você falou que não para de mexer, sinal que já foram N mudanças. Quando que começaram essas mudanças? Não, tá comigo há 9 anos. Ele era azul, 84 a álcool, original. Eu passei ele para gasolina, 1.600, pistão, várias peças forjadas, né? Ele foi para 1.9 e fiz a customização, printei ele de preto, arrumei o documento, rebaixei, roda Porsche, o interior customizado, tudo de couro vermelho, vermelho Turim. E é minha cara, o Fusca é a cara da gente, né? Você usa todos os dias ou só final de semana, nos eventos de antigo mobilismo? Só final de semana, nem na chuva eu saio. Gosto mais dele que qualquer outro carro. Atenção, esposa, acho que o carro tá na frente, hein? Ô, meu Deus, vou arrumar briga em casa. Não. A esposa em primeiro sempre. Pelo menos a esposa em primeiro lugar, gente. E vai fazer mais alguma alteração? Pretende fazer mais mudanças ou não? Agora tá do jeitinho que você queria. Vou fazer assim, vou colocar um friso lateral prata. E vou colocar o retrovisor saindo do friso. Vou tirar ele da porta para deixar a porta leve e um pouco mais slim. Show de bola! Isso é amante de carro antigo, gente. Curte o carro, vai mudando, vai alterando, vai ficando com a cara do dono. Igual o cachorro que vai ficando com a cara do dono. O carro é a mesma coisa, só que você personaliza da maneira que você curte. Isso é muito legal. E aqui na Garagem das Carangas, você sempre tem a oportunidade de ver esses carros, de conhecer de perto os antigos originais, os antigos tunados, modificados. Isso é muito show. E eu agradeço a presença do nosso amigo mais uma vez. Hoje finalizando o último evento na Garagem, que é a Confra da Garagem, e que venha 2019 com muito mais eventos. Esperamos você aqui. Claro, com certeza. Um abraço para todos. Um abraço para o pessoal do meu serviço, do 5º BPRV, pessoal do Old Tour, que eu faço parte, pessoal do Shelby. E que 2019 tudo mude com o nosso novo presidente aí. É isso aí. Sucesso 2019 para todo mundo. Tchau, o nome dessa banda top. Tenho aqui do meu lado o vocalista. Opa, sou Rafael Ribeiro. Seu João, Matheus. A gente toca um pouco de tudo aí, um trio que faz bastante rock and roll. Qual que é o principal estilo musical de vocês? Então, a gente varia bastante. A gente vai desde o grunge, do punk, rock, classic rock, 80, flashback, metal.
varia bastante. Tudo que é mais conhecido, que a galera gosta, a gente toca. Quer conferir? Então fica aí com o Strip and Shout. Tu sempre marcando presença aqui na garagem das Carangas. O Lucas, meu amigo, tá aqui do meu lado. E olha, vai te dar uma super dica. Você, homem, quer fazer aquele corte diferenciado? Lá na Shelby eles fazem. Quer fazer uma tatu? É tatu, vale para os homens e para as mulheres. Olha só, eu sempre mostro a minha, orgulho da minha primeira tatu feita na Shelby. E você pode fazer a sua também, não importa se é primeira, segunda, terceira, décima. E do jeitinho que você quiser, eles fazem, não é mesmo, Lucas? É isso aí, tudo bom, Renato? Galera, hoje é o nosso último evento aqui na garagem. Ano que vem tem mais. Então quem quiser tatuagem, barbearia, a gente tá lá no estúdio, continua lá no estúdio, na rua Capitão Grandino, 474, Jardim Paulistano, Passo de Sete do Mangal. Vamos lá, logo mais tem um bar do Shelby também. Então barbearia, bar, tatuagem, meu, tá da hora, cola lá. Pra quem tá assistindo a gente, quer agendar um horário? Fechou, galera, o telefone é o 99686-4711. Tanto a gente também tá da barbearia, quanto a tatuagem. É a Shelby Barber and Tattoo. Hashtag vem pra garagem. E a família toda que veio para nossa confra da garagem, até o pequenininho lindo que veio participar. Vamos perguntar para o papai da família. Vocês já vieram em outros eventos aqui na garagem, né? Sim, já viemos já em outros. O que, que vocês mais curtem quando vêm na garagem? Bom, nós gostamos particularmente da banda, né? Do ambiente familiar, né? E aproveitar, né, os eventos que tem aqui em Sorocaba. E o pequenininho, o que você gosta aqui da garagem das Carangas? Da comida. Da comida? O que você comeu de gostoso hoje aqui? Batata. Batata? O que tinha nessa batata? Ketchup e... Ketchup e cheddar, batata chique, gostosona, tá vendo? A criançada também se anima e curte a garagem das Carangas. Então esperamos você no próximo evento. Vem pra cá! Pensou em bateria de qualidade? Com certeza, o primeiro nome que vem na cabeça é Eliar. E hoje tem um stand Eliar aqui na garagem das Carangas, com essa linda que tá aqui do meu lado, que é a Patrícia. E olha, pensou em bateria durável? Eliar! Pensou em bateria que você não vai ficar na mão? É a Eliar, não é mesmo, Patrícia? É isso aí, Renata. Aqui no Brasil é a Eliar, que conta, a única bateria que conta com 2 anos de garantia e o serviço de proteção 24 horas. Mas o que é esse serviço? Se você tiver uma pane elétrica no seu veículo durante o período de vigência da garantia da sua bateria, você liga no 0800 da Eliar e a Eliar manda na hora um guincho até você sem custo. É muito mais serviço para quem compra um produto de qualidade, né? Para quem está nos assistindo e se interessa em revender as baterias, como é que faz? Isso aí,
bem. Hoje nós somos distribuidores da Eliar em Sorocaba e região. Atendemos 57 cidades por aqui. Quer distribuir bateria, revender na sua loja? Entra no battericenter.com.br ou liga no DDD 15-3227-6464. Baterias Eliar, número 1 em qualidade. A Mônica e a Daniela também estão sempre presentes na garagem das Carangas. E como hoje é um evento de confraternização e elas vieram em vários, vamos perguntar qual dos eventos que vocês mais curtiram nessa trajetória aí desse ano todo. Bom, como na minha família a gente ama Opala, acho que o que eu mais gostei foi do encontro de Opala. E todos são super bacanas, mas assim, afinidade mesmo com Opala. E você? Com o Fusca. É, meu marido tem um Fusca. Tá vendo? Cada uma tem um motivo aí para gostar mais de um carro ou do outro. E aí, claro, cada encontro temático traz esse público que é apaixonado pelo Fusca, pelo Opala, pelo Challenger, por todos os carros que vão tendo os encontros durante o ano aqui e sempre com novidade para você. E as meninas estão devorando também um lanche aqui. O que você acha da nossa praça de alimentação? Eu amei o lanche vegetariano, então para mim é mais complicado, porque nem todo lugar tem opções, né? E esse lanche vegetariano aqui sempre é uma ótima opção, então para mim está excelente. Da nossa praça, o que você mais curte? Eu gosto de tudo. Eu adoro chopp artesanal. Eu curto bastante. Então, só me resta agradecer a presença de vocês nesses eventos. Continue participando, ano que vem tem muito mais, muita novidade, muita coisa bacana, bandas diferentes. Sejam sempre bem-vindas. Hashtag vem pra garagem. E aqui na garagem das Carangas nós temos um espaço de souvenirs também. Inclusive tem stand de carrinho. Para os colecionadores, isso daqui é um paraíso. Óculos de sol dos mais variados modelos você também encontra aqui na garagem das Carangas. E olha a variedade de semijoias incríveis, com pedraria, diversos modelinhos. Camisas personalizadas, belíssimas. Quem é que não gosta de pulseiras em couro? Dá uma olhada nas pulseiras, modelos e cores sensacionais. Camisetas personalizadas de carros e também de rock. Essas antigas que você não encontra em lugar nenhum, aqui na garagem tem. Camisetas para os adultos e bodies para os pequenininhos também tem aqui nesse estande. Souvenirs para todos os gostos, bonés, quadros, adesivos e muito mais. Pulseiras, correntes, bandanas e muito mais também tem nesse stand aqui, além de variedade de piercing. Dá uma olhadinha na variedade de placas e painéis que você encontra nesse stand. Sempre os vejo aqui na garagem das Carangas, esse pessoal vem aqui prestigiar. O que motiva vocês a virem para a garagem?
Ai, a diversão, é muito bom, é muito gostoso aqui, é muito bom. Eu gosto muito de carro, então desde criança, né? E quando eu descobri a garagem, aí apaixonei e nunca deixei de vir. Toda vez que tem, eu tô aqui. Já há 3 anos já. Olha só, 3 anos. Então ele acompanha todos os eventos desde o início dos encontros aqui na garagem das Carangas. Você que é amante do antigo mobilismo, se ainda não conhece, tá perdendo. Eu tô aqui em frente ao Bar da Garagem para lembrá-los que toda sexta-feira tem Bar da Garagem para você. A partir das 18, pode colar aqui que tem chopp artesanal, cerveja de primeira, banda de rock e ainda petiscos deliciosos. Sexta-feira, boa com Happy Hour de primeira é aqui na Garagem das Carangas. Família linda aqui na garagem das Carangas. E olha o Matheus, gente. Olha que olhão lindo que o Matheus tem, ó. Matheus, primeira vez que você vem aqui na garagem das Carangas? Quê? Primeira vez que você veio aqui? Sim. E o Matheus contou que comeu uma coisa bem gostosa. O que, é que você comeu que você achou bem gostoso hoje aqui? Eu tomei um suco de laranja e comi um crepe de Nutella. Um crepe de Nutella, Matheus tem bom gosto, viu? Essa delícia e muitas outras você encontra aqui na Garagem das Carangas, na nossa praça de alimentação. E tem banda Versace agora, Daninho aqui do meu lado. E aí, beleza? A Ju. Oi, tudo bem, pessoal? E aí, David, batera, tudo bem? Luke, baixista. Ju, o que, que vocês vão tocar hoje aqui pro pessoal? Clássicos do pop e rock. Gente, a gente preparou um repertório maravilhoso. Tenho certeza que todos vão gostar. É Versace, se liga! Que você encontra aqui na garagem das Carangas. É claro que não falta o bom e velho espetinho. E variado, hein, gente? De carne de boi, de frango, coração, linguiça, kafta. Uma grande variedade, um mais gostoso que o outro. E tem mais, vem comer. E hoje também tem aquele crepe suíço delicioso para os amantes dos doces, gente. Olha que show! Tem de Nutella, dá água na boca, hein? E aquele açaí caprichado também não falta aqui.
E quem é que não gosta da boa e velha batata frita? Chips, palito, do jeitinho que você gostar e ainda com recheio por cima? Que coisa boa! Não tem quem não goste. E para quem é de pizza, temos também aqui pizzas deliciosas, artesanais com a massa feita na horinha. Hambúrgueres também. Hambúrgueres e pizzas é o forte aqui desse estande. E as famosas paletas também não podem faltar aqui na garagem. Pessoal, como vocês podem ouvir, estou sem voz. Então vou passar o microfone para a Renata e ela dá um recadinho para você. Olha, estou aqui para agradecer a presença de todo mundo que compareceu em todos os eventos durante esse ano. Agradecemos de coração a presença de vocês e também aproveito para fazer mais um convite. Ano que vem, Janeirão nos aguarde. Dia 19 de janeiro tem o terceiro encontro nacional do Fusca aqui na Garagem das Carangas e com muitas novidades. Então, 19 de janeiro, cola aqui na garagem. Esperamos por você. Hoje está rolando a nossa... E hoje também tem aquele... E chegamos ao final do TVR Alto, para você de toda a região. Curtiu? Então avisa todo mundo. O TVR Alto é exibido aqui na TVR todos os dias para você. Em horários de manhã às 9 da manhã, às 2 da tarde e também à meia-noite. Se você gosta do setor automotivo, tem alguém que está procurando um carro ou serviços, então assista o TVR Alto. Aliás, estamos nas redes sociais. Facebook, Instagram, siga, curta o nosso programa e até o próximo TVR Alto.